pai da Julinha. Eu me preocupo com ela. Eu quero o melhor para ela. Eu cuido dela. Se ela começa a andar por caminhos perigosos, eu tento tirá-la, abraçá-la, pegar ela no colo. Não, filha, aqui está perigoso demais para você. Você não vai dar conta de passar por aqui. E a palavra de Deus diz que se nós, sendo maus, somos capazes de fazer coisas boas aos nossos filhos, quanto mais ele está no céu, o nosso Pai Celestial. É o tempo todo ele te observando, o tempo todo ele te sondando, o tempo todo ele te guardando, o tempo todo ele te protegendo, ele falando contigo, se revelando a você. É o tempo todo Deus se mostrando Pai para você. Abre os seus olhos e chama o Pai. Diga isso.
igreja de Cristo vai estar sendo onde?